incomodam porque eu vou na Prada. Gasto sem calça de uma lapada e levo minha filha que é mal educada. Faz a fila pra ser hater, já estou. Aí eu vim dar aula aqui que a prefeitura me contratou. Fiquei desesperada porque quando eu entrei na prefeitura, a mulher que eu tinha entrado não saiu. E eu tive que babar o ovo da outra pra ela me botar. Mas eu babei, minha filha. Não sei nem quem era. Sei que era dois prefeitos diferentes. Sei que ficaram irada comigo na época, porque eu dava aula em uma gestão e dei aula na outra gestão. Irmã, agora eu vou ensinar pra vocês como eu fazia. Eu dançava música de Pablo Vittar, que era assim na época. Pera, segura aqui. E aqui que eu conheci Camilinha. Eu dando aula ali em cima. Ela tava aqui embaixo, batendo cabelo. Segura aqui, assim. Vai, vocês três vão ser meus alunos. Aqui embaixo, né? É. Aí tu mais assim, pra ver você. Tem que ser igual aqui, lá, que você botar. Aqui, ó. Tinha uma coreografia, mas que era assim, ó. Vai. Um, dois, três. Vamos dar no próximo stories essa coreografia. Que eu vou botar a música pra ficar chique. Mira sua mente como eu corpo sensual. Minha mulher que vem, não tem igual, velho. Tá todo carente, convidido e formal. Vai passar mal. Acabou mesmo. Era bem zumbi. Ô, Fon, diga aqui o povo que eu lotava essa praça. Era a melhor sexta do mês. Não era a melhor sexta-feira, Fonfon? Fonfon me ajudava, porque era todo mundo contra mim, não era, Fonfon? Era todo mundo contra mim, Fonfon era, me apoiava. Botava DJ? Botava eu e Fonfon. Não era, Fonfon? Era assim, ó. Era todo mundo contra pra minha aula boicotar. Era o maior público, não era? Nós lotava isso aqui, aí nós pegava o som de Fonfon, botava um DJ e a concorrência ficava louca, não era, Fonfon? Sem dúvida, né, Fofão? Pra encerrar minha tour, minha gente, antes de eu ir pegar o beco pro meio do mundo, porque depois que eu fui pro meio do mundo, eu fui sem dinheiro, sem nada. Fui em busca de oportunidade, viajei, passei fome, passei vexame, passei tudo, fui embora. Pra dar o que tá dando hoje, foi muita luta, viu? Aí eu todo tempo eu tento aqui falar pra vocês de um jeitinho aqui, vocês vão entendendo um pouquinho da minha história de uma vez, aí se não entender direitinho de uma vez, entender outra. E aqui comecei a ganhar dinheiro que, minha filha, na época era o... Eu ganhava o quê? 400 conto, 320 conto, uma coisa assim. Eu sei o que eu fazia. Eu vi umas alunas com vontade. Olha andando. Eu vi umas alunas com vontade. Umas que eu dava lá em cima, nossa, lá em cima. É a maior daqui, essa academia. E aí eu vi umas alunas na esteira com vontade de fazer aula de dança. Aí eu liguei, essa daí tem dinheiro. Aí quando terminava minha aula, eu ficava de olho nelas na esteira, elas não iam lá. Quando terminava a aula, eu na esteira. Mas e aí, minha, tão bonita hoje, tão rica, né? A senhorita, que a pele delas, né? Umas plásticas, uns botox. Aí elas, não sei o quê, tu dá aula, né? Aí eu digo, é porque tu não vai, não, porque eu tenho vergonha. Aí na mesma hora, minha cabeça veio uma luz, dizendo assim, diz que tu dá aula particular. Eu nunca tinha dado aula na minha vida particular. Aí eu dizia, mulher, eu tenho uma modalidade também, aula particular em casa. Só que eu só dou, tipo, depois, na sua casa, se tiver, tipo, três alunas, três amigas suas, eu já fazia um malote, né? Que na época eu cobrava 150 por mês de cada aluna, quando eu comecei a dar aula particular. Se juntar três em uma casa, era 450. Mas os 300 e pouco que eu ganhava na academia, porque a academia, por mais que fosse menos que as aulas no particular, era o nome. Então, se eu dava aula na academia, eu tinha um nome da academia associado a mim, né? A Arena Fitness, na época, era o auge daqui do babado. Aí eu dizia, é o professor do Arena. Aí eu dava aula particular, pegava o nome do Arena, depois o Arena começou a aumentar as aulas, né? Viu que o babado tava, né? Babadeiro. E aí eu comecei a fazer malote, comprei minha motinha, a motinha vermelha que eu dei a pai. Empresária, né, amor? E pra encerrar minha turma, minha gente, eu vou no Cristo, rei da Kika, que tem um Cristo também, viu? Que é o canto que eu amava, eu gravava muito vídeo lá em cima, quando eu queria chorar, agradecer, eu ia lá pra cima, vou mostrar pra vocês. Era ainda. E aqui, minha gente, é o nosso Cristo Reis, minha gente, de Cajazeira, nosso Cristo. Quando eu dançava aqui, não era assim, não. Que eu fazia meus vídeos de dança aqui também. Não tem esses negócios aqui tudo, não. Olha que lindo, meu país, minha cidade. Vou comprar as coisas do churrasco. Eu rodo ou não rodo atrás disso nos outros cantos quando eu vou? Minha gente, eu só acho esses temperos completo de molho. Não tem, mas quando eu chego aqui eu me realizo. Pessoa, né? Gente, eu me realizo. Esse é meu preferido. Eu digo, gente, vai comprar esse aqui, não tem. Esse aqui, pra carne. Que tem com a gente. Olha esse, vocês estão por fora, viu? Olha, tem um de frango. Tem não. Comprando as coisinhas do churrasco, minha gente, aqui. Já tomou desse, amiga? Não. Como é que eu digo que esse é bom, mulher? Esse é novo. Ah. Um bichinho aqui de alho e sal. E o alho moído ali embaixo, sim, ó.
Ó, isso aqui, ó. O cartel de cebola já agora. Usa esse aí, ó, do lado. Esse aí, verdinho. Que tô sempre aí. Minha gente, isso aqui... Só por essas bandas que é tem, viu? É melhor muita gente. Gente, é melhor... Eu acho melhor que Coca, eu. Eu acho melhor que Coca. E melhor que muita gente mesmo, viu? É. Você tá indo direto pra mim? Não. Ah. Foi pra quem? Eu não fui pra tu não também. Ah, então tá bom. Foi pra pessoas. Por aí. Tá, tudo bem. Tá pronto, eles vão comer que horas, hein? Quando terminar... Peguei meu prato já. Ele dá, ele dá água. Não, é pegar o prato, não tá beliscando com a mão não, bonita. O prato tá aqui já. Amiga, bota o franguinho aqui pra mim, amiga. Esse franguinho, pode pegar com a mão, esses dois. Eita, porra. Bota, amiga, um pouquinho. Lancei duas músicas, fiquei assim, umas três musiquinhas. Comer não, minha filha? Não, filha, meu almoço. Bora, Renata, almoçar? Joguei Renata na piscina, tá irada. Mas vai comer, querida, bora. Eu não sou obrigada a comer. Pois você é obrigada, bora comer, querida. É, vinha me tirar de tempo aqui que eu tô boa. Viu? Eu tiro já a sua roupinha e boto você pra dormir. Viu? Calma, mamãe, não quero comer, não. Vai comer, ficar forte, ganhar sustância, vitaminas. Vitaminas? É. Bora, chega e comer. Senta aqui do... Mas você vai comer, bonita, que é hora de almoço. Tá ligada? Cada um com seus pratos e suas bebidas, porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo farta e diz o quê? Olha a treta, viu? O motivo da treta. Vai, conta. Porque a gente subiu pra tomar banho, pra se maquiar, e você fez o quê? Ficou com raiva. Quando a gente... Sabe por quê? Porque quando tem macho aqui, ninguém quer ficar dentro da piscina comigo. É. E já que vocês foram fazer maquiagem pra entrar dentro da piscina... Passei a mostrar. Ela, ah, acho que foi pra ela tirar fechou, foto dos peixes lá embaixo. Fechou, quero tirar foto. Agora eu entendi. Fechou. Eu já peguei, peixe. Amor. Pra que eu quero pegar de novo? Por que você quer? Só não queria quero jogar com nós se fosse não, com não menino. Quero. Mentira, ela ficou empurrada. Ela só queria ai, jogar com nós. Vem pra cá, passa pra lá. Eu falei assim, Theo, o que foi? Nada. Oh, Theo, o que foi? Oh, nada. O motivo. Deixa eu falar, o real motivo. Nós começamos a brincar todo mundo junto. Aí quando o menino chegou, aí foi, aí disse, ó, oh, menino, não vamos brincar, não tô rendendo. Beleza. Aí eu foi, escutei, beleza, não, beleza, não, beleza, não tô rendendo. Ninguém... Aí pegou o menino, começou a beber, começou a render. Aí Raí pegou, foi jogar baixinho com o menino. Eu peguei, foi. Eu não vou jogar, vou jogar com foi, o menino. Foi, então pegou a bola. Vou, peguei a bola e joguei dentro da piscina. Vamos brincar, nós tudinho. Só foi e até falou que o menino não ia brincar. Aí nós entendeu. Ok, assim, calma aí. Quê? Ok. Aí até pegou e falou que o menino não ia jogar. Beleza. O menino não ia jogar. Continuou brincando. Eu, Té, Kathy, Rai e Daninha. Beleza, continuou brincando. Aí depois, Rai se estressou, dizendo que... Té falou que Rai tava se passando, querendo chamar a atenção do menino. Beleza. Aí pegou, Rai se estressou e saiu dentro da piscina. Aí só foi, pegou... Tá falando coisa com fome. Aí Andinha lá. Nada a ver. Não, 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 não,
Cala a boca, ele chamou assim, ó. Ítalo. Ele falou Ítalo. Aí quando falou Ítalo. Aí pegou e também falou assim, Ítalo, por que os meninos não vão brincar? Aí Ítalo pegou e falou, oxe, porque sim. E olhou pra mim. Aí falou pra mim, porque só... Porque parece que foi eu que bolei tudo, tudo, tudo. Só que bolou foi eu. Você tirava todo mundo no plano, viu? Fala assim, eu perdi meu amigo. Eles fizeram um plano. Olha aí. Pelo que eu entendi. Pelo que eu entendi. Eu já sei, eu já deduzi. Que o menino não ia brincar. Foi. Eles mais um plano. Eles fizeram, tá vendo? E eles dão a entender que é eu que não deixei o menino brincar. Aí chegou uma hora, todo mundo olhou pra mim e fez, porque os meninos estão brincando. Eles que armaram o plano. Olha pra minha cara e pergunta pra mim. Mostrar. Se apostar, disse que vai pegar os meninos, mas nem parece que quer pegar de novo, porque tá se amostrando muito. Não, você... Calma. Eu tô falando, só dizer. Aí quer se amostrar pros meninos, porque todo mundo, quando os meninos chegam, os meninos não tava rendendo nada. Tá, até que o meu falou que não tava rendendo. Nenhum, pera aí, deixa eu falar. Tá, aí a gente falou que os meninos não iam brincar, porque os meninos não tava rendendo. Aí depois que tu viesse ali pra piscina, os meninos iam querer entrar e iam querer brincar. A gente não ia deixar. Todo mundo tava ciente disso. Quando foi depois, era... Quem não pode? Quem aí não pode? Foi ela que começou dizendo que o menino não podia brincar. Ela chamou nós. Ela chamou nós. E depois você virou tu. Vocês causam. Porque vocês chegam causando, né? Meninos. Todas nervosas. As meninas... Pera, meu resumo. Olha, o resumo é... Chegou carne aqui, chegou. E não é nem carne nova, viu? Já é carne que já passou por elas, mas elas ficam nervosas. Não é ciúme, não, gente. Não, fica todo mundo eufórico. Não, não tava dando problema. Rai disse que se quiser pegar, pega. Não, eu sim. Se eles não quiserem, é problema deles. Mas estão dizendo que eu tô louca querendo pegar ruim. Se eu quiser, eu vou lá e pego. Se eu não quiser, problema deles. Vai lá, e eles não pegam. Não. Ah, tá, então pronto. Oxi, olha isso, olha. Se eu quiser pegar, eu pego. Mas ela que quer. Aí ela pega, mas eu quero saber se ele vai querer. Então não, se ele não quiser, eu vou pegar. Ai, é louca, porque ninguém tá falando do menino desse ponto de ficar. Vai, quando chega a carne nova. Fique calado, eu vou fechar com eu quero, se eu quero. Tá bom. Tá bom. Eita, epa. Ora. Tá bom, para, gente, vou resolver isso aqui, eu já volto. Ah, vamos tomar banho. Não, porque ela queria jogar nós no fogo e ela soube sair. A bombinha. Tão linda. Ela falou que o menino não ia brincar. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos, tomar banho, vai. Bora, bora tomar banho, bora, bora, bora. Bora. Vamos tomar banho também, é tudo culpa de vocês. Vamos lá tomar banho. Vocês não fazem, né? Dois sonsos. Dois sonsos. Eles dão bola pras meninas todinha, só olhando. Só olhando, aí depois fica essa guerra todinha aqui. Olhando, babado. Quando chega as carnes aqui. Calma, Rai. Eita, Rai, tudo Rai é sentimental. Parou, já foi. Meu senhor amado. Nossa, fica aqui mais mamãe, tá bom. Tá bom. Parou, churro. Parou, parou, parou. Tá bom. Tá bom, pronto, pronto. É, fica de boa, Rai. Eita, honra. Ficar nervosa pra besteira. Tá bom, mas você não tá, tá bom. Ligando pras pessoas, ela. Liga não. Uhum. Tá tudo bem. Pronto, aí. Vai ficar assistindo a casa, pessoal, besta. Você! Boa lágrima. Chugou, né? Chugou. Eita, como é lá tudo. Ó, mulher, vem pra cá, não vai cutucar mais. Eu? Meu irmão, vou chamar a atenção. Pode chamar a Rosão. Ficaram caladinha. Ficaram caladinha, não foi? Peraí, que eu vou tocar no ponto fraco delas agora. Esqueci que tem aula também. Ah, eu também não, meu amor. Que eu pego na hora que eu quiser. E vou mostrar pra vocês. Eita, bom, que isso? Que isso? Caladinha, porque na hora tudo é errado. Tudo é errado. Porque quando eu quis a lã, ou quando quis a minha, ia pra lã, né? Quando foi a lã e foram embora. E quando foi embora, não tinha mais ninguém, né? Agora quando chegou, fica chamando a atenção e diz que ele é eu. Vamos, eu pego na hora que eu quiser.
brincadeira que eu achei. Não, então. Vou misturar, faz algum baile da galera. Eita, caramba! Que eu bebi umas caninhas, e eu fiquei assim, com a boquinha aberta na rede, assim. Só eu bebi umas caninhas. Ah, eu bebi, vou naná. Oh, oh, oh. Meus amigos ali ficou. Só amanhã vou acordar. Eita, que vocês não param um minuto, Jesus. Como vocês duram na piscina quando os meninos estão, né? Pressionando as meninas, não. Só comendo. Não, só pensei alto. Ixi, alto, nem ouvindo mais tarde, Jesus. Ah, agora entendo. Sempre tinha frio. Hoje ninguém tá com frio de nada. Olha! Aproveita que 9 horas vão sair, viu? Tem mais 20 minutinhos. 9 horas tá bom já de banho. Tá um limite. Vocês querem sair pra onde? Cara, nós. Sushi, açaí. É. Sushi, olha, açaí. Só se em 10 minutos você estiver pronto. É, porque fecha cedo, vai logo. Zero e um pro banho, zero e um pro banho. Não vai falar que é meu zero e um, não? Que vai pro meio da minha. Não, não ali não valeu. Eu tô agora. Não, tem vários chuveiros, não. O banho dos meninos vai ser esse aqui. Então vocês dois vão pra esse aqui, ó. Daqui de cima. Qual, do meio? É, não, do meio daqui. Esse daqui do. Vocês, bora, bora, bora. Zerinho 1. Oxe, zerinho 1. Eu fui devagar, hein? Foi devagar. Foi devagar. O dele não foi, foi ligeiro, não. Zerinho 1. Barra sobe. Zerinho 1. Essa. Tá bom, vai, vai. Ok, isso aí? Nada, né? A senhora já tomou um banho, né? Cara, meu amor, tomo banho todo dia. Todo dia tu toma, né? Cara. Não fala direitinho, não tô, né? Tô, tô normal, tô tranquila. Me banho, troquei. Tá nervosinha? Não tô, não. Então pronto, bem, amor. Tô sua mãe, respeita aí. Tá bom. Baixa a pancadinha. Tá bom, queridinha. Então pronto, baixa o deboche, baixa a pancada. Que deboche? Pode ser que deboche. Tô nervosa. Tô, não. Quem tá parecendo que tá nervosa é você, amor, não, calma. Tô nervosa, meu e amorzinho. Muito menos eu, meu amor. Bora, você joga aqui esperando o quê? Passa lá pra cima. Tirar a roupa, pega na toalha. Ah. Estender essa roupa. Não sei. Não sei. Quer comer o que hoje? Princesa? Não sei, mamãe. Sabe sushi é assim. Açaí, né, Renata? É açaí e sushi. Isso aí, garota. Sabe? Vai, gente, vai subir. Tu não gosta de sushi? Gosto. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Você ainda é bosta, viu? Poxa, tá coitadinha. Tô nada. Que de boa que eu tô de boa. Oh, meu Deus do céu. Fique de boinha que eu tô de boinha. Você ainda é bosta, tá? Que o negócio aqui é respeitar a mãe, senão a ideia é outra. Meu Deus, tô morrendo de medo. Pois é bom você ter. Que foi? Nada. É bom você ter, porque senão eu boto de castigo, ó. É. Grande debochezinho que eu adoro. Todo dia é isso. É. Não, agora me explica como é que eu vivo tão de castigo. Se aprontar, fica, eu tô tentando. Meu amor, eu não sou criancinha. E fala não, baixinho, não. Fala baixinho. Meu anjo. Fala baixinho, sem deboche. Votação pra quem vai no carro comigo e pra quem vai no outro carro, viu? Que chique, né? Zerei a vida, gente. Agora tem votação pra quem vai comigo e quem vai no outro carro. O rapaz lá dirigindo, mas todo mundo quer ir comigo, não é? Uhum. Mas não cabe. Ah. Quem você vota pra não ir comigo? Dania. Andy. Eu voto em... É. Andy. Daninha. Andy. Andy. Andy, vai lá pro outro. Já vai, Andy. Não, fica aí que tem que votar.
outra pessoa pra não ir comigo. Não, e menina? Daninha. Continua no pé. Ali. Ela vai, no. Ai, né? Eita. Alô. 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 Alô, puxa alguém pra ir com você. Eu puxo. Daninha. O resto vai aqui, vocês vão lá, o carro tá lá fora, o carro tá lá fora de vocês. Não é isso aqui não, meu amor, é não, é no outro. Não é esse. Tem não, que era bem ali, mulher. Vai. É, a minha mãe vai dar voto, né, que nós não andou. Meu amor, foi lavado hoje, tu tá botando a mão. Não sujo não. Mas mancha. Dá. Vá, viu, amiga, é votação. Um cheiro, vá. A mãe ama vocês, viu? Vai lá com eles, amiga. Vai, eu levo, vá, simbora. Eita, amiga, foi sem querer. Mas adorei. Vamos de moto também. É só que a gente vai arrar, tá no sono ali tão bom. Deixa ela aí um pouquinho. Vamos, vamos, cuida, cuida. Tá aberto? Cerrou a cozinha. Eita! Sem sushi. Cachorro quente, fechou, Té. Tu ablou. Tu ablou, Té, agora tu fechou. Tu fechou. E é bem nossa cara. Tu fechou. Vamos. Ah! Achei um rodízio de massa, minha gente. Todo mundo já tá comendo, porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo fartas, diz o quê? Tura! Só tem nós aqui, ó. Usar a besteira. Bom, Renata não faz nunca, né, Renata? Olha aí atrás. Ah, tem só um homem ali, mas é pouca gente. Tu não fez por quê, o fartura? Eu não vou fazer, então. Vai fazer. Isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo, fartura, diz o quê, Renata? Eu sou obrigada. Vai fazer não, né? Uma palma, duas palmas, três palmas. E Renata segue envergonhando a família. Renata segue envergonhando a família! Porque tu foi abusada, hein, mulher? Fala baixo, me respeita. Poxa. Tu me respeita, eu retiro o que você disse. Me peça desculpa agora. Desculpa. Eu sou sua mãe, você me respeite. Ah, desculpa. Eu digo farto, diz o quê? Se eu não pisar, ela vai fazer o quê comigo? É atrevida, viu? Diga. É atrevida, a senhorita é atrevida. Foi que eu fiz. Ai, não entendi. Vou fazer, tá bom. Eu digo farto, diz o quê? Tu! Tá fazendo alguma coisa, tá? Não. E por que tá com essa cara fechada? Porque eu não tô. Todo mundo essa... interagindo aqui, tu aí, ó. Eu tô com a cara fechada. Foi, deu um sorriso. Já falamos da vida do povo, já mangamos das roupas do povo que estão postando foto. Eita, se sururê estiver queimando, é nós aqui, viu? Estamos trabalhando forte. Vamos dormir agora, né? É hora de dormir, já passou da hora de dormir. E bora.